Existe um caminho? Precisamos olhar com cuidado. Vá na frente, R2. Limpe-os antes do jantar. Tá bem, vamos. O que está querendo nos empurrar? É, meu amiguinho. Tem alguma coisa bem emboscada aqui. Esteve uma nave estelar... Ajude-me, Obi-Wan Kenobi. É minha única esperança. O que é isso? Ele disse que pertence a Obi-Wan Kenobi e que é uma mensagem pessoal para ele. Oh, peraí, aonde pensa que vai? Aquele R2 vai me causar muitos problemas. Tem um droide no monitor. Deve ser a unidade R2. Ele é mestre nisso, Seiko. Desculpe, senhor. Essa unidade R2 sempre foi um problema. O tio Owen não vai ficar satisfeito se eu perder ele. Vamos buscá-lo. O problema dele agora? Ele diz que várias criaturas se aproximam. O povo da areia. Olá. Tem sorte de ainda estar inteiro. Ben? Ben Kenobi? Puxa, que bom vê-lo aqui. Diga-me, jovem Luke. O que o fez vir tão longe? Este pequeno droide diz que está procurando o antigo dono, Obi-Wan Kenobi. É algum parente seu? Obi-Wan Kenobi? Esse é um nome que não ouço há muito tempo. Ah, você conhece ele? É claro que o conheço. Sou eu. Entre quando você quiser. Responderei a todas as perguntas que tiver. Você lutou nas guerras clônicas? Sim, eu fui um cavaleiro Jedi, assim como o seu pai. E por falar nisso... Como meu pai morreu? Que é isso? O sabre de luz do seu pai. Agora vejamos se descobrimos o que você é, amiguinho. General Kenobi. Eu gravei informações vitais da sobrevivência da rebelião no sistema de memória dessa unidade R2. Meu pai saberá responder. Deve levar este droide a salvo ao meu pai em Alderaan. É minha única esperança. Você precisa aprender sobre a força. Preciso voltar, já é tarde. Prefiro deixar como está. Seus! Tio Owen! Jaberu! Não me resta mais nada aqui. Quero aprender sobre a força e ser um Jedi como meu pai.
Precisamos ir a Mos Eisley. Lá encontraremos um piloto para nos levar à aldeia. Podemos levar meu speeder. Passaporto de Mos Eisley. Não existe outro lugar com tamanha concentração de escória e vilania. Acha que vamos encontrar aqui um piloto que nos leve a Alderaan? Conheço uma cantina. Muitos pilotos talentosos podem ser encontrados lá. Mas cuidado, os nativos não são os mais hospitaleiros. Traga esses droides pra cá. Um ponto de controle imperial? E agora? Eu cuido disso. Estes não são os droides que procuro. Estes não são os droides que procuramos. Entendo como passamos pelos guardas. Pensei que fosse o fim. A força pode ter uma influência poderosa sobre as mentes fracas. Venha, vamos para a cantina. Precisamos encontrar nosso piloto. Ei, os seus droides. Eles vão ter que esperar do lado de fora. Não queremos eles aqui. Devíamos procurar um piloto para nos levar à Alderaan. Tá, vamos perguntar por aí. O quê? Um piloto? Piloto? Não servimos piloto aqui. Desculpe. Está procurando um contrabandista? Então deve estar à procura de um dos caras do Diaba. Eu vi um entrar aqui mais cedo com o amigão peludo dele ali. Conhece alguém que possa nos ajudar a chegar em Alderaan? Podemos pagar. Leve-me até ele. Ele não gosta de você. Desculpa, não vou te incomodar. Também não gosto de você. Eu vou tomar cuidado. Você vai morrer! Ah.
Han Solo, sou capitão da Millennium Falcon. O Chewie me disse que vocês procuram transporte para o sistema Alderaan. É verdade. Se for uma nave rápida. É rápido o bastante para você, velhote. Qual é a carga? Apenas passageiros. Eu mesmo, o rapaz, dois droides e nada de perguntas. Ok, conseguiram uma nave. Sairemos quando estiverem prontos. Toca 94. 94. Você está se hospedando no Hotel Dowager Queen? Não parece muito seguro. Eu certamente não deixaria nenhum objeto de valor lá. Mas também, eu não tenho nada de valor. Fora a minha amizade, é claro. Beleza. Vamos lá encontrar essa baía de ancoragem. Com licença, senhor. Mas de acordo com o R2, a baía de ancoragem 94 fica do outro lado deste povoado. Luke, certifique-se de que estamos bem preparados antes de partir. Que monte de sucata! A aparência pode não ser das melhores, mas é muito boa, garoto. Chewie, o que é isso? Eu disse pra preparar tudo. Lanchinho? Temos compromisso. Parem essa nave! Temos que preparar essa coisa pra voar. Agora! O canhão e o radar. Entendeu, bola de pelo? Sim, R2. Podemos colocar o elevador na posição. Vamos botar essa belezinha pra voar. Thank you.
Falcon não vai se consertar sozinha. Canhão funcionar. Estamos um pouquinho ocupados para dizer por favor e obrigado, amigo. Tem sempre tantos Stormtroopers em Mos Eisley? Não sei. Geralmente eu tento evitar eles. Cuidado com o cockpit! Não perde meus dados. Estamos quase prontos. Chewie, continua assim. Thank you.
Chewbacca, o novo radar está pronto para a instalação. Temos que dar cobertura ao Chewie. Continua. É tudo? Claro que precisamos entrar espertinho. Abre a rampa. Não vamos durar muito se não baixarmos essa rampa. Está fazendo reparos ou reconstruindo a nave do céu? Come on.
ajuda a gente daqui! Estes eram os droides que procurávamos. Segure firme, vou saltar para a velocidade da luz. Estamos quase chegando a Alderaan. Quê? Onde está? Destruído pelo Império. Está indo para aquela lua. Ah, não é uma lua. É uma estação espacial. Ah, tem um raio que está puxando a gente. Você não pode vencer, mas há alternativas à luta. Não há ninguém a bordo, senhor. Mande vasculhar tudo. Quero que até a menor parte da nave seja examinada. Sim, senhor. Eu sinto algo. Uma presença que não sinto desde... Não era isso. Sim, é isso. Não, sim. Tão familiar. Isso é ridículo. Mesmo que eu pudesse decolar, eu não passaria pelo raio-trator. Deixem isso comigo.